Então, pessoal, aqui uma surpresa do bicho, o autógrafo. Está o meu pé. Estão a ver? Está o meu pé. Quem é? Bem, isto não sou, de certeza. Esse pai, capaz. Esta não é do Gasol. É... Capaz, é do Gasol. Esta é da Gasol? Esta? Tudo. Sim. É da Gasol? Sim, Paulo, sim. Paulo, temos um pé pequeno, não é? Mas um pouquinho e... Era como o meu. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading up.